meus amores, bem-vindos de volta ao meu canal. Hoje eu vim aqui trazer pra vocês um spa day diferente, um spa night. Eu tava gravando uns vídeos pra vocês, então eu decidi fazer esse spa day, que eu já ia hidratar o meu cabelo. Então eu vou tirar essa maquiagem, vocês vão me acompanhar e eu espero que vocês gostem. Bora lá! Se você gosta desse tipo de conteúdo, não esquece de deixar seu like pra me ajudar, tá bom? No alcance. Se inscrever no meu canal se você ainda não é inscrito, porque eu sei que tem gente por aqui que tá assistindo, mas ainda não é inscrito. Me ajuda aí. E deixa nos comentários se você gostou. Me segue nas minhas redes sociais, o meu Instagram vai estar passando aqui. Então, vamos lá. Eu peguei... Tá só o cabelo aqui? Mas eu peguei esse pote vazio de um creme que veio na minha box, que já acabou, pra colocar a minha máscara. Essa máscara é uma máscara da Scala, que eu ouvi falar muito bem, mas hoje eu vou usar ela aqui agora pra poder fazer... deixa eu ver se é cheirosa. E cheirosa, primeira vez que eu tô usando, gente. Pra poder fazer o meu pré-poo. Então, o pré-poo nada mais é do que você vai usar pra aveludar, né, as pontas do cabelo e manter protegida da agressão do shampoo mesmo, né? Então você pega a quantidade que você achar necessária de um creme da sua preferência. Eu peguei esse porque, até porque eu não tinha outro, eu tenho um da Pantene, que é aquele 3 minutos, mas eu não vou usar ele pra fazer pré-poo, né? Então usei esse da Scala, coloquei aqui uma colher dele. Aí eu gosto de colocar um pouquinho de mel, não muito, mas eu coloco um pouquinho. E eu coloco um óleo da minha preferência. Nesse caso, eu vou colocar esse aqui de argan, que é o que eu tenho aqui em casa. Aí eu coloco também o tanto que eu acho necessário mesmo. Vou no olhômetro. E aí mexe. Gente, é cheiroso de verdade. Eu amei. Eu tô achando que... eu ia hidratar o cabelo com o outro, mas eu acho que eu vou hidratar com ele. Aí aqui agora eu vou dividir o meu cabelo em dois mesmo, que meu cabelo, ele é enorme, mas ele é pouco. Só em dois assim tá bom. E vou pegar o creme e passar. E aí, gente, vai envelopando tudo. E boas! Nossa! Gente, mas é cheiroso! Passar aqui do lado. Gente, eu gosto de fazer spa day porque... eu acho que a gente tem que tirar um dia, né? Pelo menos um dia da gente pra se cuidar, pra cuidar da pele, pra cuidar do cabelo, pra ficar bonita, pra se amar, né? Eu acho, assim, que é necessário pra autoestima, sabe? Pra cabeça da gente. E aí, hoje eu falei assim, ah, por que não? Já faço meu skincare todo dia. E aí hoje eu gravei vídeo, então eu tô maquiada, que não é uma coisa que estou sempre, né? Aqui eu vou jogar pra trás, passar a mão. E faço um coque. E aí eu deixo 15 minutos. E aí eu falei, por que não aproveitar e gravar mais um vídeo de skincare pra elas. Que eu vou hidratar o cabelo, eu vou fazer
Eu gosto de fazer esfoliar o rosto pelo menos 3 vezes na semana. Hoje é o dia que eu vou esfoliar. Então, vou gravar esse vídeo para elas e para eles também, que eu sei que tem homens que me assistem. É isso. Agora eu vou esperar 15 minutinhos, vou deixar aqui, e já volto. Gente, que estresse! Já passou quase 1 hora que eu tô com o trem no cabelo. Eu tava editando o vídeo, aproveitei e falei, vou editar o vídeo e vou terminar de editar o vídeo e vou já publicar no YouTube. E o vídeo não baixava por nada. Eu fiquei lá tentando baixar o vídeo, intertido, e esqueci desse vídeo, de que eu tava com o trem no cabelo. Agora eu vou tirar a maquiagem. Não estressa, meu spa day noturno é pra gente ficar, né, tranquila. Gente, eu acho super importante, sabe? Já falei isso com vocês, mas isso aqui pra mim é muito importante, porque além de você, olha, cuidar, né, de você mesma, da sua autoestima, você também cuida de você, do seu corpo, da sua pele. Eu acho assim super importante tirar um dia. E eu hoje ainda tô estressada, cansada. Fu tá viajando. Ele foi fazer uma viagem que durou 17 horas. Ele acabou de chegar na cidade. Então, assim, tava bastante preocupada que ele foi de ônibus. Olha, como que a gente. Tem gente que consegue ficar, né? Com isso na pele. Eu não consigo, não. Você tá doido. Ainda mais à noite. Aí, gente, eu usei demaquilante. Quem é mais antiga aqui no canal sabe que eu uso esse aqui, que é. Na verdade, ela é uma água micelada, a Nivea, excelente. Tira tudo e remove até maquiagem à prova d'água. E ela veio na minha Glambox. Eu vou deixar aí na descrição o link de desconto. Olha, o meu link de desconto e o meu código também, o meu cupom de desconto para vocês. Aí depois que eu passo, eu venho ainda com esse lenço da Granado aqui, que também veio no meu Glambox. É um lenço antisséptico. E vocês veem, gente, a Glambox me salva demais, que eu sou aquela pessoa que nunca compra essas coisas, sabe? Aí eu venho só pra dar mais uma pincelada. E depois eu vou lavar. Acho que eu vou lavar no banho mesmo. Eu gosto de lavar o rosto no banho. Principalmente quando eu vou hidratar o cabelo, que eu já entro debaixo d'água. Já lavo. Eu acho melhor. Geralmente eu não uso os lenços umedecidos. Vou falar a verdade com vocês. Eu gosto de levar pra viagem. Mas hoje, como eu queria fazer mais completinho, né, me cuidar mais, deixar melhor, eu resolvi usar, porque olha, mesmo usando bastante a água micelar, ainda sai muita coisa. Agora eu vou entrar pro banho, vou mostrar pra vocês os produtinhos que eu vou usar, a hidratação. Acho que na hidratação eu vou usar aquele mesmo creme da Scala, e acho que eu vou colocar um pouquinho de glicerina nele. Ou, como já tá à noite, demorou mais. Já tá à noite, não, já tá mais tarde, porque, como eu falei, é um spa day noturno. Talvez eu use o da Pantene mesmo, que é só 3 minutos e ele resolve muito. E aí, outro dia eu uso esse da Scala. Gente, achei muito cheiroso. Bora lá.
mostrei pra vocês aí os produtinhos que eu utilizei durante o banho. Decidi usar mesmo o Pantene, porque é mais rápido, 3 minutos, e o meu cabelo demorou muito pra secar. Eu vou tentar deixar ele secar natural, mas acho que eu vou ter que bater mais tarde um secador ou uma escova secadora. Vou ver o que eu vou fazer, vai depender muito, mas por enquanto é isso. Eu lavei o cabelo, agora eu vou lavar direito o meu rosto com esse sabonete que já tá no final. Aí à noite, às vezes eu gosto de usar Afório, vou passar água nela aqui, passar um pouco de água aqui no rosto, e eu coloquei um pouquinho de água, tô nem aí, pra poder pegar. Vamos ver se vai funcionar, gente, porque eu esqueci que eu estava sem. Eu queria usar. Não vai pegar muito, não. Ah, até que tá indo, hein? Eu sinto que dá uma lavada melhor com Afório. E eu preciso amanhã, urgente, comprar um sabonete novo. Pronto. Esqueci de tapar Afório, mas tudo bem. Agora eu vou lavar o rosto. Rosto lavado. Ai, chega a dar sedoso. Então, eu falei com vocês que eu iria esfoliar hoje, mas eu não vou esfoliar, porque eu tô achando, não sei se é porque eu peguei sol, mas eu tô achando ele bem assim, minha pele bem fina, não sei explicar. Então, eu não vou usar. Eu ia usar também uma máscara facial, sabe, essas que deixa assim? Mas eu tô achando melhor não usar. E eu não estou achando aqui a máscara que eu quero usar. Pera aí. Achei, é porque eu cheguei de viagem e coloquei tudo dentro da necessaire. Se eu fosse usar esfoliante, eu iria usar esse aqui hoje, ó. Creme esfoliante facial, limpa a pele com algas vermelhas e marrons. É muito bom, mas acho que eu vou esperar usar amanhã ou quarta, hoje é segunda. Vou ver como é que vai ficar minha pele. Aí eu vou usar essa máscara noturna aqui mesmo, que ela não precisa tirar hoje, eu tiro só amanhã cedo. Quando eu for fazer o skincare de amanhã cedo, eu faço. Aí antes dela, eu vou passar minha vitamina C, que é esse gel hidratante anti-olheira. Ele é vitamina C e ácido hialurônico. Acho que é assim que fala. Eu gosto de passar ele assim, ele é anti-olheira, e eu passo toda essa região aqui. E aí eu venho com a máscara. Essa minha máscara é uma máscara noturna de rosa mosqueta. Deixa a pele revigorada, com aparência descansada, bonita e iluminada. Tinha entrado no cabelo, no olho. E aí, eu venho com ela assim. Eu adoro passar produto de rosa mosqueta no rosto, gente. Pra mim, tá super bem. Não vamos esquecer do pescoço, porque a gente envelhece o pescoço também, né, galerinha? E aqui. Prontinho. Agora eu vou lavar a mão, porque eu vou tirar a toalha do cabelo
segurar ela aqui por enquanto. E aí, eu gosto de passar primeiro no cabelo. Eu passo esse CC Cream Capilar aqui que eu já mostrei pra vocês. Tem muitos benefícios. Ele também veio na minha Glam Box. Não passo muito porque meu cabelo ele já é oleoso. E aí, né? Eu acho melhor. Gente, eu tô precisando comprar outra escova. Essa minha já era. Aí eu pintei o cabelo de baixo pra cima, né, gente? A gente, vocês sabem, né, amiguinhas? Pra não quebrar muito o cabelo. Mas o Pantene, ele já hidrata tanto que o cabelo fica igual uma seda. Então, nem embaraça muito. Eu acho que antes de dormir eu vou ter que passar um secador, mas não estou querendo. Então, como eu não tenho certeza, eu vou passar esse leave-in, que ele é um repositor de lipídios e ele tem queratina, óleo de argan, extrato de pistache e ele é antitérmico, né? Então eu passo assim nas pontas. Só por garantia, porque eu gosto de passar ele só se eu for sair no sol, ou no dia que eu lavo, ou se eu for mesmo passar um secador. Prontinho, agora eu vou colocar uma roupa confortável, vou fazer uma pipoquinha, um suco, me deitar e assistir uma Netflix, porque eu mereço uma série ou um vídeo. Então é isso, esse foi meu spa day noturno. Eu espero que vocês tenham gostado. Façam aí na sua casa, é muito bom, eu acho que revigora. É ótimo pra gente se cuidar todos os dias, como eu já falei. E eu espero então vocês no próximo vídeo. Espero que tenham gostado. Um beijo no coração de vocês. Não esquece de me seguir nas redes sociais e deixar o seu like e se inscrever se você ainda não é inscrito, tá bom? Muito obrigada por terem ficado até aqui e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any